Muito a Deus por este lugar, pela WEI, a rede de jovens no sábado, a rede de teens dos adolescentes, por cada departamento da ERA que agora está funcionando nas salas, pessoas dedicadas a cuidar dos filhos de vocês. E ouvir o testemunho desses jovens e saber o que aconteceu lá na chácara, na sede Peniel, a Dani se dedicou muito a organizar esse reencontro, chamando a equipe de jovens com ela, e, e oração, jejum, muita intercessão. E, e ela, na primeiro, no começo, lá na sexta-feira, ela já ligou para mim à noite, pai. Está acontecendo coisas grandiosas aqui, Deus está fazendo com os jovens. Eu, hoje eu tive a oportunidade de ir lá ministrar, fui eu e a pastora, e, e eu pude perceber o impacto na vida dos jovens, a escolha que eles fizeram, a decisão que eles tomaram de não ser mais um lá fora, mas lá fora fazer a diferença. Porque eles têm o que o mundo não tem, eles têm Jesus, eles têm conhecimento, uma vida transformada e uma base de fé, e a experiência, como esses jovens estão vivendo, de ter um encontro real com Deus. Então, é, isto, você deve ser grato, e orar, e valorizar esta oportunidade que você tem, porque é, nós não estamos brincando. De igreja, brincando com o Evangelho, brincando de religião, não. Nós sabemos que Jesus está vivo. Ele responde a oração, Ele transforma as vidas, Ele dá uma nova vida e Ele dá uma esperança e dá um futuro. Então, creia nisto. Eu sei que o tempo passou, deixa eu ver aqui o horário. Tá bom? Eu preciso ser bem objetivo, mas eu tenho um assunto tão importante para falar com vocês sobre o poder do propósito. Então... É, o poder do propósito. Eu anotei algumas coisas aqui, eu vou ser bem objetivo, porque você precisa entender os princípios do reino de Deus. Princípios, são dois princípios importantes que raramente as pessoas entendem, mas qualquer negócio lá fora no mundo de sucesso numa organização, numa companhia, ou na igreja, ou na família, só tem sucesso por causa de duas coisas: visão e unidade. Quando eu falo de visão, é você ter a noção clara do propósito da tua vida, do propósito da tua família, do propósito do teu negócio, do propósito que você está envolvido, que você está vivendo. Visão e unidade. Esse essa é a chave para haver sucesso em qualquer área. Porém, você precisa entender que cada ser humano não foi criado e jogado nesse mundo como se Deus tivesse te vire. Não, Deus nos criou com propósitos específicos. O homem foi criado com propósito, com um significado maior para a sua existência. Eu estou tentando dizer para você que esse jovem, o José, que saiu lá do Maranhão, que não teve pai, que deixou a mãe, que sentiu saudade, que quem sabe muitas vezes morando sozinho no seu quarto, ele chorou de saudades. Ele conheceu, ele está dizendo conheceu ele é a church, conheceu a célula, conheceu Jesus, e o vazio foi preenchido, porque ele está descobrindo o propósito para a sua existência. Até que você não descubra o propósito para o qual você foi criado, você nunca estará realizado. A pessoa que vive sem propósito, ela pode viver cansada, desanimada, depressiva. Uma hora está lá em cima, outra hora está lá embaixo. Ela está insatisfeita. Mas deixa eu, eu quero repetir há muito tempo. Eu falei aqui sobre uma coisa muito importante. Sobre cinco perguntas, as cinco perguntas que há inconscientemente no coração de todo homem. Estas perguntas são as mais importantes da Terra, sabe por quê? Porque elas controlam a vida humana. A roupa que você usa, o lugar que você mora, a maneira que você, aquilo que você aprende, tudo é controlado por essas perguntas. As pessoas com quem você caminha, é, é importante dizer: os amigos são controlados por essas perguntas. Essas perguntas decidem como você se arruma: por que, que eu tenho cabelo comprido? Por que, que eu sou do jeito que eu sou? É por causa das respostas dessas perguntas. Elas controlam negócios, elas controlam a corrupção que há na política. Há sete, mais de 7 bilhões de pessoas no planeta que tentam encontrar respostas para essas perguntas. Não importa quem a pessoa é, se é um intelectual, se é analfabeto, se é rico, se é pobre, se é branco, se é mulato, se é negro. Não importa se é um artista, um atleta, um estadista, um militar, um cientista, não importa. Todos querem saber. Primeira pergunta. De onde eu vim? Qual é a minha origem? Isso não tem nada a ver com a descendência. Ah, o meu pai veio lá do Maranhão, veio lá do Ceará, meu pai era alemão, meu pai é de origem italiana. Não, não é isto que eu estou falando. É de onde eu vim. A minha fonte. Uns dizem que vieram do macaco. Outros vieram de uma neba. Outros vieram de uma salamandra, o um negócio de duas pernas. Outros vieram de qualquer coisa. Eu já ouvi pessoas, não, eu. A vida, morrer, morri, me joguem num buraco, me, me joguem em qualquer lugar. Será que é assim? De onde nós viemos, de onde você veio? O seu valor. Vem da sua fonte. Sabe aquele ditado, ninguém chuta cachorro morto? Porque cachorro não tem valor. Agora, ninguém chuta uma pessoa morta. Por quê? Um corpo humano. Porque o ser humano tem um valor. A fonte dele de origem, ele veio de Deus. Deus disse: façamos o homem a nossa imagem, a nossa semelhança. Quão diferente você é de todos os animais! Quão poderoso você é diante de todos os animais! Se um elefante soubesse a força que ele tem, né? Mas uma corrente com uma estaquinha prende ele a vida toda. Você sabia? Um leão, um tigre siberiano é adestrado por um homem. Por quê? Porque o homem tem uma origem espiritual. A Bíblia diz que Deus colocou a eternidade dentro do homem. Por mais que ele não creia em Deus, ele pode acreditar em gato preto. No dia 13, em simpatia, em qualquer coisa. Mas ele precisa descobrir que a fonte dele é Deus. Segunda pergunta: por que eu estou aqui? Pessoas correm, lutam para sobreviver todos os dias, porque não sabem por que estão aqui. Milionários. Famosos se suicidam, pessoas lutam para conquistar algo e no final dizem: A minha vida é vazia, me falta algo, a minha vida não tem sentido. Por que você está aqui? Ouvimos jovens dizer: Aqui, agora. É tão bom a gente cuidar de pessoas. O peso da liderança é um peso gostoso, porque a gente cuida de pessoas. Mas ele foi cuidado, porque quando ele foi para o encontro, ele estava lá no fundo do poço, mas Deus tirou ele de lá, alguém cuidou dele, agora ele está cuidando de outros. Então, quando nós falamos de, de, de propósito, por que, que você vive? Claro, você trabalha, você tem o teu negócio, você vende, você tem a tua empresa, você tem a tua profissão, seja um profissional liberal, um doutor, enfim, um professor. Eu não sei o que, que você faz. Isso é inerente da vida do ser humano, porque se alguém não trabalha, não coma. Na Bíblia está escrito que o homem se realiza trabalhando, mas há um propósito muito maior do que só trabalhar. Quando você aprende a amar pessoas, cuidar de pessoas. Aí vem a, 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 ter, a, a quarta pergunta: por que eu estou aqui? Qual é a minha verdadeira habilidade, o meu verdadeiro potencial? Deus colocou dentro de nós habilidades para um propósito maior. Não para mal, para bem. A ciência comprovou que as pessoas usam o máximo 10% da sua capacidade durante toda a vida. Porque elas não descobrem o que elas poderiam fazer. E quinto, para onde eu estou indo? Alguns pensam, eu estou indo para a velhice. Outros. Qual é o senso? Eu, eu estou indo para a minha aposentadoria. E eu coloquei aqui três perguntas. Qual é o, sen, o seu senso de destino? Qual é o seu endereço de chegada no futuro? Você nasceu para fazer o quê e terminar como? Ou você vive para se aposentar? Não. Você não nasceu para viver somente desta maneira e nem para se aposentar. É muito mais do que se aposentar. Você nasceu para um dia ir para a casa do pai. Ir para a eternidade. Ir para a eternidade. Você não nasceu para um teste. A maior tragédia não é a morte. Mas é a pessoa viver sem o propósito da vida dela. Eu já falei muitas vezes, eu descobri o meu propósito. Oito anos de idade, eu sabia que eu seria alguém que ia dedicar a minha vida para as pessoas. Eu descobri o meu talento. Como autodidata, sou pintor. Eu poderia fazer muitas coisas. Eu sei fazer. Eu sei empreender, eu sei administrar dinheiro, eu sei construir, eu sei investir, eu sei ganhar dinheiro. Mas o meu propósito maior é ser o que eu sou hoje. Porque eu sou o homem que eu posso dizer que eu estou passando pela vida e vivendo realmente intensamente o propósito da minha existência. Eu não estou vivendo uma mentira. Eu estou vivendo uma realidade. Quantos morrem sem nunca expor o que carregam dentro de si? Você já parou para pensar? A Suen, que vai estar aqui o dia 27, dá para colocar, tem uma imagem da Suen, ela vem ministrar aqui no Oze hoje, só o dia 27 ela vai estar aqui. Eu descobri a Suen em São Paulo, quando estava orando por um casal de empresários num evento de homens de negócio, e ela se aproximou e ficou ali perto, e eu estava orando, e ela começou a chorar, e eu vi que Deus tocou na vida dela. Ela é uma mulher, é uma empresária, que saiu do zero para se tornar uma mulher rica com uma empresa que faz joias de diamante. O negócio dela é joias de diamante. Ela nunca tinha falado em público. Se tornou uma palestrante depois que, que eu conversei com ela. Eu trouxe ela aqui, foi a primeira vez, e agora ela está viajando para o Brasil e fora do Brasil, dando testemunho e falando com homens de negócio, explicando para homens e mulheres de negócio, empreendedores, como eles podem ter sucesso. Porque ela é são do zero e se tornou uma mulher muito rica e abençoada. A Swain descobriu o propósito dela, quando eu disse para ela chorando, ela disse, olha pastor, eu estou vendo sua oração, eu tive uma experiência com Deus, e quantas vezes eu quis poder falar com as pessoas, o que Jesus fez na minha vida, eu nunca tive oportunidade... Eu disse, eu estava lá no fundo do poço, vindo uma família rica. Ela contou rapidamente detalhes, mas ela disse, eu não tinha oportunidade. Eu disse, então você vai ter uma oportunidade, você vai lá em Concórdia falar na reunião de mulheres. E eu cheguei e disse, amor, eu descobri uma mulher que vem ministrar aqui. A pastora disse, quem é? Eu disse, olha, o nome dela é Suen. Ela é meio asiática, não sei se é japonesa, coreana, enfim, tem um olhinho puxado. E essa mulher vem para cá para testemunhar, porque ela teve uma experiência com Deus. E é uma mulher inteligente, é uma mulher rica, uma mulher próspera, mas que tem um coração para Deus. E realmente ela é uma influenciadora. E ela veio para cá, e aí ela começou a ministrar. Sabe o que ela. A, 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 depois que ela veio para cá, ela se tornou uma palestrante, ela se tornou uma influência, porque ela nem Instagram tinha. <laughs> Ela subiu muito rápido, ela escreveu um livro muito importante, e ela vai estar aqui ministrando na era de hoje, porque ela vem ministrando hoje, no sábado. Só que ela estará aqui na sexta-feira falando para pessoas que querem empreender e ser abençoado nos seus negócios na sua loja, na sua empresa, na sua profissão, ela vem ministrar, ah, ah, o, o ingresso mais barato do hoje é 549 reais, o mais barato para entrar lá, ela vai estar aqui, entrada e franca, ninguém vai pagar nada para ouvir a sua em, e a, a, essa é uma mulher que descobriu o propósito dela, da noite para o dia, shum, ela começou a escrever, começou a ministrar e está tendo muito. Quantas pessoas. Que, que nunca escreveram uma música, nunca escreveram um poema, nunca. Nada. Por quê? Porque ela não descobriu que ela pode. Ela ainda não descobriu que pode. Eu sempre falo o seguinte: com Deus você pode. Mas se você falar que não pode, você não pode. Se você não descobrir sua identidade, você não pode. Você viu o primeiro testemunho da menina aqui? Eu não conseguia. O meu, meu pai me tratou muito mal, ele era muito. Eu não conseguia. Eu não conseguia receber nada. Por quê? Porque a identidade dela foi distorcida. A identidade foi ferida. Então, se você não tem a identidade de filho de Deus, você vai viver como escravo. Você lembra da passagem do Bifebosete, que era filho do Jonatas, que seria o rei, ele era um príncipe e seria um rei, mas o que aconteceu? uma queda que deu as pernas, o pai morreu, e ele foi levado por um homem mau, que tomou posse dos bens dele, foi para Lodebar, e lá ele ficou em Lodebar, um lugar, um lugar deserto, um lugar sem alimento, um lugar de pobreza, quando Davi assumiu o trono, e Davi era amigo íntimo de Jonatas, ele perguntou no palácio, há algum descendente de Jônatas? Há algum filho de Jonatas, ainda vivo, para que eu use de benevolência para com ele? Alguém disse: Rei, hey, existe um sim, Mefibosete, ele está na casa de Maquir, ele vive em Lodemar, um lugar pobre, um lugar deserto, um lugar sem alimento, sem pasto. Tragam-me ele aqui. Quando trouxeram Mefibosete, o rei Davi perguntou, És tu filho de Jonatas? Sim, meu senhor. De hoje em diante, você vai comer na minha mesa. E eu vou devolver para você tudo o que era do teu pai. Sabe o que, que Mefibosete falou? Quem sou eu? Um cão morto, para o rei olhar para mim, quem sou eu para me assentar na mesa do rei? Às vezes, a pessoa tem essa ideia de si: quem é que sou eu? Eu não sou digno, eu não mereço, eu não posso, eu não, eu não, eu não. Não, meu irmão. Você tem um pai. Assuma a tua identidade de filho de Deus. Pare de confessar que você não merece. Na verdade, nós não merecemos, mas Jesus nos tornou merecedor. E eu aceito isso. Você entende? Eu não merecia. Mas Jesus me amou e morreu por mim e pagou a minha dívida e me perdoou e me salvou e agora eu creio nisso e eu aceito e eu sou filho de Deus e eu posso todas as coisas naquele que me fortalece. Assuma uma identidade de filho, de filha de Deus. Você pode virar a chave aqui, ó. Vira a chave. E se ame. Ame a Deus, ame a tua família, ame as pessoas, ame o teu trabalho, ame a vida, porque você nasceu por um propósito, você veio de Deus, você está aqui por um propósito, e você tem um destino final, você vai viver com Deus na eternidade, então não passe pela vida triste, amargurado, ferido. Ah, não perdoa o fulano, não perdoa Beltrano, não gosto. Não! Você só vive uma vez. E viva feliz. Viva uma vida abençoada. Viva uma vida feliz, porque Deus vai te abençoar. Deixa eu falar para você, a Bíblia fala, sabe o quê? Que Deus é onipotente. Eu quero concluir porque nós vamos participar da ceia. Olhe para mim. Deus é onipotente. Em Deus está o poder. Em Deus está o potencial da vida. Ele é onipotente. Ele tem todo o poder. Ele tem toda a força. Ele tem toda habilidade. Ele tem todo o potencial. Tudo que existe no mundo foi criado por ele. Saiu da ideia dele, saiu de dentro dele. Eu sempre falo assim que Deus é assombroso, porque ele criou o céu, a terra, o mar e tudo que existe. Os cientistas, os astrônomos descobriram os mundos, as galáxias, que têm milhões de estrelas e sóis. A Bíblia diz que tudo foi feito por Ele, nada do que foi feito sem Ele se fez. Porém, Gênesis 1, 11 e 12, eu quero concluir. Eu quero concluir. Gênesis, olhe, depois de ter Gênesis 1 1 11 e 12. 11. Então disse Deus: Cubra-se a terra de vegetação, plantas que deem sementes e árvores cujos frutos produzam sementes de acordo com as suas espécies, e assim foi. A terra fez brotar a vegetação, plantas que dão sementes de acordo com as suas espécies e árvores cujos frutos produzem sementes de acordo com as suas espécies, e Deus viu que ficou bom. Olha aqui, toda a vida da criação de Deus reproduziu o princípio da semente. Em cada semente existe uma floresta. Em cada peixe existe um cardume. Em cada lobo existe uma matilha. Em cada pássaro existe um bando. O futuro está numa semente. Eu sou o quinto filho de uma família de sete filhos. Sete, eu sou o quinto. Você já imaginou se o meu pai e a minha mãe dissessem: olha, quatro filhos basta, eu não estaria aqui. Talvez não existiria a Era Church. Talvez você não seria líder do céu. Mas eu sou o resultado de uma semente que o meu pai colocou lá dentro da minha mãe e eu estou aqui para dizer para você. Que Deus colocou dentro de você sementes, o potencial, o propósito pelo qual você vive, o propósito pelo qual você caminha com a tua família, na tua casa, na tua célula, na rede, na igreja, na tua empresa, na tua profissão, no teu negócio. o potencial de deus o potencial de deus quando deus olha para você talvez quando você se olha você olha como me vi quem sou eu um cão morto rei para você olhar para mim quem sou eu mas quando deus olha para você deus vê um destino o seu futuro, o futuro dele, está dentro de você. E o teu futuro está dentro de você. Eu, eu vou parar por aqui. Eu poderia dizer para você: você sabe quem foi Moisés? Moisés viveu no palácio de Faraó, matou um egípcio, se tornou um assassino e fugiu para o deserto. Mas Deus viu em Moisés os cinco primeiros livros da Bíblia. Deus viu em Moisés os dez mandamentos, que ele seria o homem que iria ser usado para escrever os dez mandamentos. Deus viu em Moisés o potencial para ser o maior libertador da história da humanidade. O pai de Davi deixou ele lá no campo cuidando de umas ovelhinhas, mas Deus viu naquele. Menino mais moço, caçula, o rei de Israel. Ninguém acreditou em Davi na família, os irmãos e nem o pai. Prepararam o um banquete, o único que não veio para o banquete foi Davi. O profeta diz, não tem mais ninguém. Não, eu tenho o menor. Ele está cuidando do rebanho das ovelhas. Chame-o. Porque nós não vamos se assentar aqui enquanto ele não entrar. E quando Davi entrou, deveria ter 15 anos. E a Bíblia diz: ele era ruivo, de, de rosto gentil, de bela aparência. E aí Deus falou no coração do profeta: É ele que eu escolhi hoje. E ele se tornou o homem segundo o coração de Deus. Meu irmão, como você se vê? Minha irmã, amanhã começamos o segundo dia da semana de trabalho. Como vai ser o teu dia amanhã? Como vai ser a tua semana? Como vai ser esse mês? Eu sei como vai ser o meu. Vai ser maravilhoso. Está tudo ótimo. Porque Deus está nos abençoando todos os dias. Ele nunca muda. Ele nunca muda. Deus nunca muda. Deus nunca muda. Se coloque de pé. Eu quero orar por você, eu quero orar por você.